A nossa reflexão hoje vai estar ponderada em cima desta frase: Javé, o nosso Deus, soberano e benigno. Estudamos que Ele é soberano, Ele é benigno, Ele tem um amor leal, um amor recente. Oferece circunstâncias de apoio e sustento por meio do ato de fé resoluta de Ruth. Note que, se estendendo até mesmo, vão ver a nação a sua bênção, que desfruta de misericordiosa provisão da lei de Deus. Note, nós estamos falando de uma moabita, e essa moabita que se converte ao Senhor, que se coloca nos caminhos do Senhor, que é guiada pelo Senhor, e vai desfrutar da provisão da lei desse Senhor, da lei de Deus. Vamos compreender esses textos e poder visualizar esse amor de Deus contido na sua própria lei. Vamos lá. Boaz, ele é trazido aqui à cena. Tinha no Emi. Tinha no Emi um parente de seu marido, senhor de muitos bens da família de Elimeleque, o qual se chamava Boaz. Boaz, um novo personagem que está entrando na cena da nossa história. E ele é descrito aqui como parente de Elimeleque. E isso é importante. É importante por causa da conexão com Elimeleque. É que Boaz poderia ser o Goel, o resgatador, o parente resgatador. Não bastaria um parentesco com Noemi. Veja só. A sucessão hebraica de herdeiros. A sucessão hebraica de herdeiros, olha só. Os pais, os filhos, os irmãos e tios, parentes mais próximos. Aqui não é pai, é pai. Então, é de suma importância a questão dele ser parente de Elimeleque, porque por Noemi não traria sucessão hebraica de herdeiros, não teria herança. E aqui nós visualizamos aspectos com relação à lei do Levirato, à lei do resgatador. E discorre o texto falando que Boaz é senhor de muitos bens. Interessante que essa expressão não é uma expressão tão somente só do nosso contexto de material. É mais do que isso. Esse termo utilizado no Antigo Testamento é em outro texto traduzido também como homem valente. Ou seja, originalmente, ele se aplica a um homem que se destacava por grandes proezas militares. E agora está designando também a proeza em outras áreas. Então, Boaz era alguém, talvez com aspectos de proezas militares e proezas no aspecto de desenvoltura social. Portanto, Boaz, ele se destacava como cidadão, íntegro, de referência, influente e rico na comunidade local. E aqui, o termo muitos bens também nos ajuda a compreender que também quer dizer valor moral. Se nós observarmos, o mesmo termo
é utilizado para Ruth, capítulo 3, versículo 1. Agora, pois, minha filha, não tenhas receio, tudo quanto disseste eu te farei, pois toda a cidade do meu povo sabe que és mulher virtuosa. Mulher virtuosa aqui é o mesmo termo que foi traduzido para Boaz, como alguém que tem muitos bens. Ou seja, não é só aspecto material, mas de virtude e aspecto moral, de referência. Este nome Boaz é interessante que posteriormente ele vai ser encontrado nos pilares do templo de Salomão. Vamos ver isso. Primeira Reis, capítulo 7, versículo 21. Primeira Reis, 7, 21. Primeira Reis, 7, versículo 21. Depois, levantou as colunas do pórtico do templo, tendo levantado a coluna direita, chamou-lhe Jaquim, e tendo levantado a coluna esquerda, chamou-lhe Boaz. Boaz. A primeira palavra de um oráculo atribuindo poder à dinastia davídica, mostrando aí a origem, o aspecto da bênção, com referência a seus sua descendência. E o nome Boaz, ele deriva de Ben-as, ou seja, filho da força. Isso quer dizer o nome filho da força. Essa coluna do templo então tem o nome de filho da força. Enfim, este é Boaz, que se tornará instrumento de Deus na nossa história. Ele está sendo apresentado agora. Boaz, pode voltar lá no capítulo 2, versículo 2, lá de Ruth 2, 2. Ruth, a moabita, disse a Noemi: deixa-me ir ao campo e apanharei espigas atrás. Ela me disse: vai. Ruth, a moabita. Percebam que o autor, ele não perde de vista a origem de Ruth, pois a sua nacionalidade desempenha papel importante em sua história. Vamos ver isso. Capítulo 1, versículo 22. Vamos ver a ênfase que o autor está dando. 1:22. Assim voltou Noemi da terra de Moab com Ruth, sua nora moabita, e chegaram a Belém, no filho da seca da cevada. Nossa, só a ênfase do autor. Capítulo 2, versículo 21. Continuou Ruth, a moabita. Note, não perde a perspectiva. Também ainda lhe disse: com os meus servos ficarás até que acabe toda a seca que tenho. Capítulo 4, versículo 5. Disse, porém, Boaz: no dia em que tomares a terra da mão de Noemi, também a tomarás da mão de Ruth, a moabita. De novo a ênfase. Já viúva, para suscitar o nome do esposo falecido sobre a herança dele. Versículo 10. Versículo 10. Aí mesmo. E também tomo por mulher Ruth, a moabita. Note a perspectiva, a ênfase do autor em estar lembrando a moabita, que foi esposa de Malom, para suscitar o nome deste sobre a sua herança, para que este nome não seja exterminado dentre os teus irmãos e da porta da sua cidade.
Disto sois hoje testemunhas. Muito bem. O autor faz questão de demonstrar Rute a Moabita. Isso demonstra o quê? Primeiro, que a própria Rute, sendo gentia, podia crer no Deus verdadeiro. Vamos lembrar, estamos no período da lei, no período de Israel. Segundo aspecto, o livro, ele vai apresentar uma genealogia superficial da linhagem de Davi, ou seja, do Messias, do Cristo, do Filho de Davi, e mostra ainda que havia sangue gentil na linhagem daquele que se tornou o Salvador de toda a humanidade, o meu e o seu Salvador, que comprou-nos com seu sangue, tinha no seu sangue, sangue gentil de Ruth, uma boa luta. Mas como que Ruth desfruta de provisão legal misericordiosa? Que é isso que eu estou chamando a atenção aqui. Javé, soberano benigno, oferece circunstâncias de apoio e sustento por meio do ato de fé resoluta de Ruth, que desfruta de misericordiosa provisão da lei de Deus. Vamos enxergar a lei de Deus, o aspecto benigno, de amor, o amor recente de Deus. Então vou te dar um passo de fé com base na lei de Deus. Ela sai a colher espigas. Pode voltar lá no versículo 2. Ela dá um passo de fé. Agora, essa fé estava baseada no quê? Na lei, é um aspecto legal. Agora vamos ver todo o respaldo dessa lei. Ademir, por favor. Levíticos 19, 9. Levíticos 19, 9. Levítico, deixa eu ver. Gênesis, texto Levítico. 19, 9. 19, 9. Quando também cegares a messe da tua terra, o canto do teu campo não cegarás totalmente, nem as espigas caídas colherás da tua messe. Veja só, Deus está colocando uma lei que proibia colher o canto da plantação e pegar as espigas que caíam. 10. Não rebuscarás a tua vinha, não pode voltar rebuscando, nem colherás os bagos caídos da tua vinha. Caiu, deixa. Deixar-vos-ás ao pobre e ao estrangeiro. Eu sou o Senhor vosso Deus. Notem no que Rute está se... ela está desfrutando da misericordiosa provisão da lei de Deus. Ela está crendo, está dando passos nessa direção. Capítulo 23 ainda de Levíticos, versículo 22. Quando cegardes a messe da vossa terra, não buscareis os cantos do vosso campo, nem colhereis as espigas caídas da vossa serra. Para o pobre e para o estrangeiro as deixareis. Eu sou o Senhor vosso Deus. Notem que essa lei está voltada não somente para o pobre, mas também para o estrangeiro, para o gentil. Afinal, era Deus quem dava a colheita. E sendo o Senhor da colheita, ele determinava como deveria ser usada essa colheita. Demonstrando que sua preocupação com pobres, sua preocupação com estrangeiros e sua preocupação também com as viúvas. Vamos ver isso. Êxodo, capítulo 22. 22, 1. 22, 22.
nem órfão afligireis. Percebam só a preocupação da lei de Deus. 23. Se de algum modo os afligirdes. Opa, perdão. E eles clamarem a mim, eu lhes ouvirei o clamor. Olha só, o Senhor está prometendo, inclusive, ouvir o clamor dos órfãos e viúvas. 24. A minha ira se acenderá, e vos matarei a espada. Vossas mulheres ficarão viúvas, e vossos filhos órfãos. Veja a dimensão da preocupação de Deus com as viúvas. Agora, note, na pessoa de Ruth, nós juntamos vários aspectos. Ela é viúva. Ela é pobre. E ela é estrangeira. Deuteronômio, capítulo 10, versículo 17. 7, 17. 10, 17. Pois o Senhor vosso Deus é o Deus dos deuses e o Senhor dos senhores. O Deus grande, poderoso e temível, que não faz acepção de pessoas, nem aceita suborno. 18. Que faz justiça ao órfão e à viúva, e ama o estrangeiro. Estão percebendo? A viúva, o estrangeiro, dando-lhe pão e vestes. 19. Amai, pois, o estrangeiro, porque fostes estrangeiros na terra do Egito. 20. Ao Senhor teu Deus temerás, a ele servirás, e a ele te chegarás, e pelo seu nome jurarás. Note, a lei de Deus está visualizando as circunstâncias de apoio e sustento, por meio de uma fé resoluta da parte de Deus, crendo nas promessas de Deus instituídas em sua lei, em seus aspectos legais. Assim como Ruth tinha uma fé resoluta no amor, no suprimento de Deus, o que ela fez? Foi procurar um campo para respirar. Porém, sem conhecer os proprietários desse campo, sem conhecer a delimitação desse campo, uma vez que naquela época não havia placas de propriedade, não existia cercas, tão somente marcos de pedra indicando o seu limite. Pode voltar lá, Ruth, capítulo 2, versículo 3. Ela se foi e chegou ao campo e apanhava após os segadores. Por casualidade, entrou na parte que pertencia a Boaz, o qual era da família de Elimeleque. O autor, ele não quer que nos esqueçamos disso. A mão de Deus conduz a ação de Ruth. A mão de Deus conduz a ação de Ruth. Quem guia os seus passos? Essa conexão que eu estou querendo fazer. Essa fé resoluta de Deus faz com que ela possa usufruir que a mão de Deus esteja conduzindo a ação dela, guiando os seus passos. Daí a minha pergunta: quem tem guiado os seus passos? Foi assim que Ruth dirigiu-se ao campo. Note. Ela se foi e chegou ao campo, no singular.
Como não havia essas divisas, não havia cerca, não havia placa de propriedade, era um campo aberto. E ela entrou no campo. Ela, lembra que ela é estrangeira. Ela não conhece as pessoas. Ela não conhece quem são os donos das propriedades. Ela não conhece quais são as divisas da propriedade, quais são os marcos da propriedade. E lá ele entrou e respingou entre outras pessoas, as quais ela não conhecia, e meio um labirinto de trilhas. Vamos lembrar que no campo tem aquelas trilhas, um labirinto de trilhas. Ela não, aonde eu estou caminhando? Na área de quem? Não sabia, não tinha esse conhecimento. Ela não tinha conhecimento do terreno, ela não tinha conhecimento das pessoas. Ela simplesmente foi respingar pela fé na lei de Deus. E o texto diz que, por casualidade, vamos compreender esse termo, casualidade. Esse termo, ele dá mais a ideia que pela providência de Deus, entrou na parte de Boaz. É nesse momento que entra na história de Ruth um homem chamado Boaz, sem ela estar sabendo que está no campo de Boaz. É nesse momento que, sem dúvida, não foi obra do acaso. Seus passos foram guiados pelo Senhor. Aqui vemos a operação providencial de Deus na vida de Ruth. E nós podemos enxergar também a operação providencial de Deus em nossas Ruths, se tivermos uma fé resoluta, com ação de fé, com confiança de fé. E essa operação providencial de Deus em nossa vida é que está trabalhando em nós. Filipenses capítulo 2, versículo 12. Filipenses 2, 12. Olha aí. 2, 12. Assim, pois, amados meus, como sempre obedecestes, não só na minha presença, porém muito mais agora, na minha ausência, desenvolvei a vossa salvação com temor e tremor. Versículo 3. Porque Deus é quem efetua em vós, tanto querer como realizar, segundo a sua boa vontade. Então perceba que essa providência de Deus está trabalhando em nós, se tivermos uma fé resoluta em ação. Agora, esta ação providencial de Deus também é por nós. Romanos capítulo 8, versículo 28. Romanos 8, 28. Sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, que expressam esse amor em fé resoluta, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Ele tem um propósito para as nossas vidas. Ele faz uma operação providencial no nosso viver. Ele conduz a vida dos seus filhos obedientes em direção do seu propósito. Tem que guiar os seus passos. Para isso é necessário o quê? Fé resoluta. É necessário ser o quê? Um filho de fé, obediente. Para desfrutar disso, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. São chamados segundo o seu propósito. Deus tem um propósito em nossas vidas. Observe que o propósito do cuidado de Deus é percebido em três coisas na vida de Ruth. Vamos observar. Primeiro, capítulo 1, lá de Ruth, versículo 22. O
perdão. Vamos com 1:22. 1:22. Agora sim. Assim voltou Noemi da terra de Moab, com Ruth, sua nora moabita, e chegaram a Belém no princípio da cega da cevada. No princípio da cega da cevada. Então, qual é o propósito do cuidado de Deus? Primeiro sinal, um sinal visível, chegar na colheita da cevada. Sinal visível de bênção de Deus. Notem, existem aspectos, circunstâncias de apoio e sustento. E aqui, o primeiro sinal visível disso, visível de bênção, eles estão chegando na colheita da cevada. Lembrando que Noemi saiu de lá porque não havia colheita, não havia pão. Segundo aspecto, um sinal ainda invisível, que ela ainda não tinha essa percepção. Próximo versículo. 2. Só virar. 22, 23? Não. Não. É 2. Próximo é 2. Só virar. Okay. Próximo versículo. Tinha Noemi um parente de seu marido, senhor de muitos bens, da família de Elimeleque, que se chamava Boaz. Aqui é um sinal ainda invisível, um parente resgatador que ela desconhecia, que vai ser a figura-chave do propósito divino na vida de Ruth, inclusive para a nação de Israel. Terceiro aspecto, versículo 3. Ela se foi e chegou ao campo e apanhava após os secadores, por casualidade entrou na parte que pertencia a Boaz, o qual era da família de Elimeleque. A mão de Deus conduz a ação de Ruth, terceiro aspecto do propósito de Deus. Ou seja, essas três coisas são unidas na vida de Ruth, conduzindo o propósito de Deus em sua vida, em função da sua fé resoluta. Ela resolveu um compromisso com Deus e caminhou firmemente dentro dessa fé. Mas, meus irmãos, a fé verdadeira não necessita de grandes sinais. Pois a fé verdadeira não pode depender de sinais visíveis. Porque a fé verdadeira deve confiar naquilo que não vê. 2 Coríntios, capítulo 4, versículo 17. 2 Coríntios 4, 17. Porque a nossa leve e momentânea tribulação, percebam, estamos em tribulação, mas ela é leve e momentânea, produz para nós eterno peso de glória. Isso vai contar pontos eternamente, acima de toda comparação. 18. Não atentando nós nas coisas que se veem, não são as coisas visíveis, mas nas que se não veem. Porque as que se veem são temporais, estão limitadas a esse tempo, a esta vida. E se a nossa expectativa em Deus se limita às coisas dessa vida, nós somos o quê? Os mais infelizes de todos os homens. E as que se não veem são o quê? Eternas. Não são temporais. Eu gostaria de encerrar com duas perguntas de reflexão, e seria de suma importância que você respondesse ela no seu íntimo, para você mesmo. Você consegue perceber
o cuidado de Deus nas pequenas coisas, as pequenas coisas da sua vida. Da mesma maneira como certas coisas aqui estavam quase que imperceptíveis, eram circunstâncias de apoio e de sustento, você consegue perceber isso na sua vida? Quem guia os seus passos? Isso é determinante. Porque a falta de percepção pode ser um indicador de falta de fé resoluta. Ou pode ser um indicador de que a mão de Deus não está conduzindo a sua ação. Segunda pergunta. Você consegue se apegar na fé naquilo que não vê? Vamos lembrar. O Senhor é o Todo-Poderoso, é o Shaddai, que é soberano e que é rico em benignidade. Ele tem um amor leal, um amor recente para com você. Mas você consegue apegar-se pela fé naquilo que você não está vendo? Essa é a questão. Se de fato você está crendo ou não. A mão de Deus conduz a ação de Ruth. Quem está conduzindo a sua vida? Os seus passos. Que tipo de fé você tem tido? Que tipo de fé você tem exercitado? O Senhor é o Todo-Poderoso, cheio de amor, recente, leal, cheio de benignidade, para dar. Você crê naquilo que não vê? Por onde tem caminhado os seus passos? Que o Senhor nos ajude. Amém? Ademir, pode fazer uma oração? Posso. Senhor nosso Deus e Pai, graças te damos, Senhor, por mais este dia. Que o Senhor, ó Pai, continue nos abençoando com as suas bênçãos. E também, ó Pai, temos de estar orando pelas todas as mães da nossa igreja, todas aquelas irmãs que estão no seu lar agora com seus filhos. E que o Senhor, ó Pai, estenda sua mão sobre as nossas vidas, a vida dos nossos irmãos da igreja, de toda a nossa cidade, e que possamos ter força no Deus do impossível, no Deus invisível, que nós cremos que pode nos livrar de tudo isso. Que caiam 1.000 ao teu lado, 10.000 à sua direita, e tu não serás atingido. Creias, o Senhor é o nosso pastor. Que nós possamos ter um dia de bênção, um dia de vitórias, e que o Senhor seja a única razão do nosso caminhar. Graças te damos, Senhor, nesse dia e sempre, em nome de Jesus, que nós agradecemos e oramos. Amém. Amém. Que o amor de Deus, o Pai, amor esse demonstrado na entrega de seu Filho, o Deus Filho, o Senhor Jesus Cristo, Messias, que derrama sobre nós superabundante graça e que enviou para que em nós habitasse Deus o Espírito Santo, nos selando, nos guardando, nos consolando e ensinando, nós a tua igreja, o corpo de Cristo, para desfrutarmos a cada dia daquilo que o Senhor tem nos reservado. Realize em nós, Senhor, o teu propósito. E dá-nos discernimento para compreender a tua boa companhia. Assim oramos. Amém. Amém.